Many Boys WordPress. Nesse vídeo você vai saber exatamente como instalar o código do formulário Many Boys para páginas de captura dentro do Elementor e como personalizar, colocar aí do jeitinho que você quiser, cor do formulário, do botão, tamanho, personalizar tudo de maneira fácil e também mais a UTM. O que é UTM? Rastreamento, você poder descobrir de onde veio os seus leads, do tráfego pago, do orgânico. Tudo isso eu vou te mostrar nesse treinamento, ó, completaço. Você vai conseguir implementar ainda hoje no seu negócio. Então, se é novo no canal, se inscreve, já deixa o like, como sempre, eu vou direto para a tela do computador. Bora lá? A partir de agora, você vai conseguir colocar dentro da sua página de captura no WordPress com o Elementor o formulário de e-mail marketing da Pinterol Many Boys, podendo rastrear UTMs também. O que são UTMs? É da onde vem a origem do lead. Então, junto com as informações que você capta na página de captura, nome, e-mail, telefone, vai vir também informações que coloca nos parâmetros da URL. Você pode colocar a origem do tráfego, por exemplo, Facebook, Google, enfim, entre outras personalizações. Tudo isso vai chegar aqui junto com os dados do seu lead. Então vai estar lá o nome, e-mail, telefone e também todas essas informações que foram vindas através da URL. Então tudo vai vir a partir da URL. O mesmo link você pode divulgar no orgânico, no tráfego pago, em anúncio 1, anúncio 2, conseguir diferenciar cada um desses leads e qual fonte de tráfego está te trazendo mais resultado. Não somente isso, você também precisa saber como customizar o formulário para ficar de acordo com as cores que você deseja. Por exemplo, aqui um tom de rosa, um efeito quando passa o mouse em cima. Nos campos do formulário, ó, ficou uma cor diferente ao clicar. Isso tudo, como é que funciona? Se você pegar aqui, ó, em formulários, dentro do Many Boys, embed todo esse código que está aqui, copiar e colar dentro do WordPress no HTML, o que que vai acontecer? Ele vai ficar preto em branco, vai funcionar? Vai, mas não fica legal. Então você consegue personalizar com um simples código chamado CSS. Vou deixar para você um arquivo na descrição. Nesse arquivo vai ter todo o passo a passo. Eu vou te mostrar aqui como é que funciona, tanto para UTM, que é o rastreamento de onde vem o tráfego, e também para a questão do CSS, que é personalizar tudo, ó, personalizar as cores, todos os detalhes aqui. Vou te mostrar como é que coloca isso dentro do WordPress e você vai poder personalizar com tono, cor de fundo, tudo, aumentar até a letra do botão para deixar do jeitinho que você preferir aí na sua página. Detalhe, acompanha com bastante atenção esse vídeo, porque ao longo dele eu vou falar uma senha, que é a senha para você desbloquear esse arquivo. Esse arquivo vai vir como uma senha, e através da senha que eu vou te falar aqui, você vai conseguir pegar, copiar e colar dentro da sua estrutura do WordPress, ok? Então, ó, presta muita atenção e deixa o seu comentário aqui também no vídeo, para você ter acesso ao arquivo. Antes de começar a fazer a configuração, eu vou te mostrar um exemplo como é que acontece na prática. A pessoa vai chegar na página através da URL que já está com os parâmetros aqui. Os nomes você coloca o que quiser, vai digitar o nome, vai digitar o e-mail, por exemplo, e o número de telefone. Agora, clica em quero me inscrever ou no botão que estiver aí. Pronto, chegou na próxima página. Essa página também você que define na lista dentro do Many Boys. Agora vamos em inscritos, vou ver o novo lead que acabou de chegar, foi eu mesmo e preenchi aqui. Chegou o cadastro, venho em atualizar. Aqui tá todas as informações, as mesmas que eu preenchi lá, e também a gente pode observar que as mesmas informações que tá aqui nos parâmetros. Vou voltar para a página inicial, que é a página de cadastro, a UTM Source Google, que é a origem, né, do tráfego. Então chegou aqui, ó, Google. E aí você pode ter a mesma URL para Facebook e para outras fontes de tráfego. Vai saber exatamente de onde veio. Outros parâmetros também, o UTM Medium, que é o tipo de mídia, então mídia CPC, enfim. Se você não quiser usar esse parâmetro, não precisa, apenas, né, aqui os parâmetros que costuma ser utilizado nas UTM. Você pode até mudar esses parâmetros também, colocar em português, não tem problema. UTM campanha com o nome da campanha, então digamos workshop veio da campanha com o nome workshop. Você pode mudar também para cada campanha, cada link é uma URL diferente, então você não precisa criar várias páginas, uma única URL mudando apenas os parâmetros, você vai conseguir saber exatamente de onde vem o seu lead, ok? Pronto, agora como é que a gente faz na prática? O que você precisa para chegar nessa configuração? Primeiro, ter um site no WordPress, se você for fazer no WordPress, lembrando, esse treinamento é específico para quem tem site no WordPress, seja no WordPress aqui da Biterol ou no WordPress fora da plataforma, porque também se você tem algum site WordPress que não é hospedado aqui na Biterol, não tem problema nenhum, vai funcionar do mesmo jeito. Só que, claro, para usar o Email Max, você precisa ter uma conta Biterol, o Email Max aqui da plataforma. Agora, não, eu não tenho WordPress, eu quero criar o WordPress pela Biterol. É possível? É, você vem aqui, ó, na opção de WordPress dentro da plataforma, você vai poder criar um site em alguns passos, uns três passos você consegue criar. Vem um novo site, digita o nome, vai prosseguindo, cria usuário e senha, prontinho, você já vai conseguir ter acesso ao site WordPress, dependendo, claro, do
plano que você assinou. Tem planos com acesso de prestes, tem planos sem acesso. Na descrição vai ter os links com os planos Builderall e você consegue pegar o plano com WordPress. Se você quiser hospedar, o site WordPress aqui. Mas caso eu tenha um site WordPress externo, sem problema nenhum. Aqui cada site WordPress fica nesses quadradinhos. Aí é só você clicar em administrar. Pronto, já chega dentro do seu painel de controle. Não precisa ser panel, não precisa de nenhuma configuração avançada para usar o WordPress. Simplesmente isso, você cria usuário, já vai estar aqui dentro. E agora é só fazer as configurações e começar a criar suas páginas com Elementor ou com qualquer plugin que você queira. Já deixei aqui criado umas páginas de exemplo e vou te mostrar como é que a gente coloca o formulário do Mailboard aqui dentro. Nessa opção de páginas vai aparecer todas as suas páginas do site. Eu vou entrar nessa página que já está criada. O objetivo desse treinamento não é te ensinar a criar páginas no Elementor, mas é sim como fazer a integração com o Mailboys e mais a UTM. Então você já tenha a sua página no WordPress. Se não tiver, faça a sua página pelo WordPress para conseguir chegar nessa tela. Se você está buscando esse vídeo, provavelmente já tem uma página no WordPress e quer saber como fazer essa integração. Então como é que a gente vai estar fazendo? Primeiro, aqui dentro do Elementor, né, abriu uma página. Qualquer página, nós vamos pesquisar o índice aqui dentro de HTML. Pronto, arrasta para cá e você coloca em qualquer parte da tela onde você queira colocar lá o formulário. Vou te mostrar do zero, supondo que esse aqui não tenha. Seja aqui o espaço para você colocar. Agora nós vamos dentro do Mailboys, aqui tá certo, vamos dentro do Mailboys fazer uma lista. Aqui na ferramenta de e-mail marketing, que acessa no menu de ferramentas, Mailboys. Se é a primeira vez que você vai entrar na ferramenta, eu recomendo acompanhar o treinamento aqui abaixo na descrição. Todo passo a passo completo, como você conecta domínio, e-mail profissional, tudo que você precisa fazer para usar a ferramenta, fazer suas campanhas, os fluxos, automação de e-mail, automação de WhatsApp. Agora nós vamos especificamente criar a lista aqui, ó. Então dentro da ferramenta você vai em criar nova lista e eu vou estar colocando, ó, leads Elementor, que é a integração com o Elementor, só para saber do que se trata. O nome você coloca o que quiser. Vamos escolher a opção simples opt-in, que é quando a pessoa se cadastra, já vai para a página seguinte sem precisar de uma dupla confirmação. Embaixo, contatos, ok. Agora eu vou marcar essa chavezinha de criar uma lista para enviar mensagens instantâneas, que é o seguinte, para poder fazer a automação de WhatsApp. Se você também, além de e-mail marketing, quer enviar WhatsApp, é aqui dentro da ferramenta tem essa opção, mas precisa ativar para poder estar fazendo a captura do telefone da pessoa, do seu lead, e assim começar os fluxos de e-mail, fluxos de WhatsApp. Clique em salvar, isso eu explico bem mais detalhado no treinamento sobre Mailboys. Agora nós vamos para formulários, não vou entrar em detalhes em todas as outras configurações, porque nesse vídeo aí do Mailboys já tem bem detalhado, como você coloca o e-mail profissional aqui para disparar suas campanhas e todos os detalhes. Vamos à opção de formulários, porque é aqui onde a gente precisa colocar os parâmetros de UTM e também em páginas de obrigado, é onde você vai colocar o URL da próxima página, para quando a pessoa se cadastrar, ela ser direcionada para a página seguinte. Então cada página tem uma URL e é aqui que você vai colocar a sua página de obrigado. Agora, em campos, nós vamos acrescentar os outros campos. Antes de mais nada, eu vou organizar aqui, ó, colocar o name em cima, e-mail aqui. Você pode trocar, inclusive, esse label aqui de name para seu nome, né? Pode colocar assim, ó, seu nome, e-mail dessa e-mail, ou melhor, e-mail, como você preferir. Fone prefixo, que é o prefixo de telefone, eu vou selecionar o Brasil para já deixar marcado. Não precisa a pessoa, né, selecionar Brasil, já deixa selecionado aqui, o sistema saber que é do Brasil, a menos que você vá anunciar para fora, então aí não deixa assim, escolhido Brasil. E no caso eu também vou deixar oculto, que não precisa nem aparecer lá no formulário, ó. Não vai nem aparecer, só o telefone, não precisa aparecer nem o prefixo do país. Agora fone, onde está escrito telefone, eu vou colocar DDD mais WhatsApp. Ah, e se eu não quiser pegar o WhatsApp? Não precisa, pode deixar apenas o campo de e-mail. Eu estou fazendo aqui com o WhatsApp para você ver como é que funciona. E é exatamente igual se quiser colocar mais campos ou menos campos, não tem problema. Você vai fazer o mesmo processo. Ah, eu quero pegar CPF, eu quero pegar outros dados. Você vai adicionando mais campos. Agora, para funcionar o UTM, você precisa pegar, ó, campo de texto simples e seguir exatamente o que eu vou falar agora. Vai estar no arquivo aí, ó, complementar o arquivo aqui, ó, formulário. Aqui em cima é tudo que a lista já zera pronto. Então, tudo que está aqui no começo, o Mailboys já te zera prontinho. Esse código aqui. Agora, nessa parte de baixo é os parâmetros de UTM. Então nós vamos colocar aqui, ó, UTM Source, que é o primeiro parâmetro, ou o nome que você preferir. Lembrando, se quiser trocar o nome, você vai trocar o nome lá na lista e depois aqui no parâmetro também vai ter que trocar. Tudo onde está UTM Source vai ser outro nome, vai ser UTM e o nome que você quiser, né? Se não for Source, digamos origem, outro nome. Mas vamos seguir exatamente como está aqui no arquivo, que não tem erro algum. Colocar em nome do campo, não coloca em label nem valor padrão, é somente aqui, nome do campo. Fique atento para não se confundir, é aqui, ó, UTM Source. Agora eu vou colocar outro campo de texto simples
para ser o próximo. Qual é o próximo? É o UTM Medium. Então eu vou copiar e colar. E assim nós vamos fazer com todos os outros parâmetros. Por que é chamado de parâmetros? Porque são campos aqui, então a gente chama de parâmetros. Através deles que nós vamos fazer o rastreamento da origem do nosso tráfego. Então vamos botar aqui mais o UTM Campaign. Primeiro estou fazendo o formulário para depois personalizar as cores. É importante você seguir aqui o passo a passo. Caso não queira fazer esse rastreamento, não precisa fazer, mas eu recomendo fazer sim para ter um controle melhor aí nas suas campanhas de tráfego. Afinal, você faz apenas uma vez, depois pode utilizar e dar URL e em cada lugar que for divulgar a página, colocar, né, esse sufixo, que a gente chama de sufixo, porque ao final da sua URL da página vai ter esses parâmetros, né? Vou te explicar também como que você coloca esses parâmetros no finalzinho da URL. Então, ó, fique atento, não tem segredo, é só fazer exatamente como eu tô fazendo aqui. Pausa o vídeo, coloca uma velocidade mais devagar se você não estiver conseguindo acompanhar, assiste quantas vezes quiser, não tem segredo, é somente isso. Agora, depois que você colocou esses parâmetros, um detalhe, você não pode pular aqui as etapas, senão não vai funcionar. Detalhe importante, clica nesse olhinho aqui para esconder o campo, porque não precisa estar aparecendo. Imagina se estiver aparecendo lá na página de captura aqui um monte de campos, não faz sentido. Eles ficam ocultos e pegam a informação que está na URL. Então, quando a pessoa está aqui nessa página, na verdade, outros campos estão aqui escondidos, só que não estão aparecendo, estão ocultos. E é isso que faz, né, o UTM funcionar. Então, vou marcar isso todo aqui escondidinho nesse olho, ó, nesse olho de esconder, não precisa estar aparecendo, então a gente vai esconder todos eles. Ok, já está todos os campos aqui, eles também estão ocultos, confere se está com o olhinho assim. E agora é importante você fazer o seguinte, atualizar, clica em atualizar, espera se ele vai dar aqui a mensagem, ó, atualizado, tem que estar assim. Vamos pegar a página de obrigado e colocar o URL da página de obrigado. Onde que a gente pega o URL? Vamos lá para o WordPress, é o link que você quiser colocar, né? Aqui no caso eu vou pegar a próxima página, que é essa aqui, ó, página de obrigado. Vou copiar o URL, pronto, colocar aqui, pode ser qualquer URL, isso não vai influenciar em nada, é apenas o redirecionamento, para onde você quer enviar o seu lead após ele se cadastrar na página. Aí eu fecho esse cadeado, pronto, tá aqui. Atualiza, isso é muito importante, porque senão para onde a pessoa vai ser direcionada após ela se cadastrar? Tem que ter uma página seguinte. Inclusive, para você que vai fazer campanha de tráfego pago, dentro do WordPress, dentro do seu site, você vai instalar o pixel, né, para marcar a conversão na página seguinte. Isso é muito importante. Quando a pessoa chegar aqui na página obrigado, vai marcar para o Facebook que houve uma conversão, que um lead foi zerada, né? Aí as informações você coloca o que quiser na página. Pronto, desatualizou. Confere aqui de novo em página se está ok, os campos. E agora você pode pegar um embed. Embed a gente vai pegar o código inteiro aqui, pega esse código inteiro, só que a gente vai dar uma personalizada nisso, ele vai ficar feio demais. Vou vir aqui em copiar, onde está o campo HTML, clica no lápis, né, para editar. Pronto, coloquei dentro da página e observa como ele ficou, né? Aqui no caso ele até não ficou feio, por quê? Porque já está no outro formulário, né? Por isso que ele não ficou feio, ele ficou até já bonitinho nessa cor. Ah, mas por que ele ficou nessa cor? Porque o outro formulário HTML já está personalizado, então o arquivo aqui reconheceu, né? Mas se não tivesse personalizado, né, estaria aqui tudo preto e branco, estaria feio, né? E como é que personaliza para ficar do jeito bonito? Primeiro, a gente coloca aqui o HTML, pronto, coloquei aqui o HTML, você vai ver que vai ficar tudo preto e branco, e também está aparecendo o seu nome duas vezes, vou te mostrar como é que tira esse comando aqui, para não ficar aparecendo duas vezes o DDD mais WhatsApp, vou inclusive tirar o outro também aqui, ó, vou tirar esse de baixo, aí excluindo, ó, como ele ficou, assim, todo esquisitão, né? É apenas o formulário, ó, tá aqui só o formulário. Agora nós vamos pegar o CSS, que é para personalização de estilo, que está aqui no arquivo, onde é que ele está? CSS, todo esse código, ó, estilo de campos do formulário. E é bem fácil, porque já está com as orientações que você precisa para personalizar. Eu vou te explicar como é que é a troca ali das cores e tudo mais que você precisa. Copia tudo até a última chave aqui. Tem que copiar tudo. Não pode faltar nenhum parâmetro desse, senão não vai funcionar. Precisa copiar exatamente igual. Vamos em avançado. E aqui em avançado, CSS personalizado. É aqui onde você vai colocar o CSS, que é o que faz a mágica acontecer. E olha, e já ficou bonitinho, ó. Observe que ele ficou já aqui, ó, certo, as cores, né, já ficou legal, já deu toda uma mágica. Vamos primeiro tirar esse seu nome, e-mail, DDD mais WhatsApp, vamos tirar aonde? Em conteúdo, aqui no meio do código tem, ó, o que a gente chama de label, então é possível você vir aqui, ó, só tirar o label, pronto, ele já vai tá saindo. Antes do label, você vai tirar, aqui tá escrito o label no e-mail, vamos já apagar também. Olha isso, a informação aqui de e-mail. Aí já está saindo. Embaixo também, onde tem o WhatsApp. WhatsApp lá embaixo desses códigos do país. Aqui tem todos os códigos do país do mundo. Mais embaixo, onde está lá o WhatsApp, vamos tirar também, ó, DDD mais WhatsApp. Tirar. Pronto, ele vai ficar só ali dentro do formulário.
Ok, agora a gente precisa fazer mais alguma coisa aqui? Sim, precisa fazer mais uns detalhes, que é a questão da UTM. Para a UTM funcionar, nós temos que adicionar uns parâmetros aqui. Preste atenção. Esses parâmetros estão lá dentro do arquivo. Então é só você copiar nessa opção aqui, ó, no início do arquivo, está apenas o exemplo, né, da lista. Isso a gente já pegou no Mailboys. Agora, quando termina o preto e começa aqui a cor vermelha, é onde você vai copiar. Então copia tudo até o fim. Pronto, não deixa de copiar nada, copia, volta aqui e agora nós vamos colar. E observa se ele fica assim, ele tem que ficar com essa formatação, com essas cores, assim, significa que está o código certo. Se não ficar nesse formato, sim, ficar, por exemplo, tudo numa cor só, é, tipo, se aqui o fechamento, ó, um detalhezinho, se o fechamento estiver errado, olha o que acontece, todo esse código embaixo, ele vai estar inválido, então não pode ter nenhum erro. Significa que o sistema está conseguindo entender o código como válido, então vai funcionar correto, né? Pode deixar esse script para capturar parâmetros, pode deixar apenas uma orientação. Porém, se você tirar um item desse e não tirar tudo, ele já não vai funcionar. Observa esses detalhes, se você não quiser mexer nada, deixa do jeito que está, apenas mude se for alterar o nome dos campos, né? Se alterar os campos lá na lista, e aqui tem que ser diferente também, ser o mesmo nome que está lá nos campos ocultos para funcionar o parâmetro, ok? Feito isso, o TM já vai estar pronto para funcionar. O nome que está escrito em escrever, podemos alterar também. Onde que se altera? Nessa última linha aqui do formulário. Então vou escrever, quero me inscrever. Ok, vou colocar assim, é só escrever normal, quero me inscrever. Vou colocar tudo maiúsculo para chamar mais atenção. Ok, dessa forma o formulário já até está bonito. Mas claro, você não vai querer essas cores rosa, né? Talvez sim, até dependendo do seu projeto. Se for outro projeto que você queira colocar cores diferentes, eu vou te mostrar agora como é que personaliza as cores aqui do arquivo CSS. A gente já colocou o CSS, por isso que ele ficou assim, ó, já mais bonitinho. Porém, nós temos que mexer agora nele para personalizar todos os detalhes. Antes de eu explicar melhor como é que você altera essas cores aqui do formulário, eu vou falar a senha. Então, anota aí a senha. Quando você pegar um arquivo, vai estar assim, ó, senha obrigatória. Você vai digitar com letras maiúsculas UTM, UTM. Pronto, clica em enviar e o arquivo já vai ser aberto, ok? Falado a senha, anotou aí, quem pegou, pegou. Quem não pegou, assiste de novo o vídeo para pegar. Agora, nas personalizações CSS, está fácil para você entender. Adiciona um espaço de um pixel abaixo do campo. Então, vou aumentar aqui que está escrito 1. Vou colocar 10 para você ver na prática como é que fica. Ó. Ele aumentou o espaçamento. Se quiser diminuir, vou botar menos 10. Reduziu, está bem mais próximo dos campos. É para isso. Se você quiser aumentar, aumenta. Se quiser diminuir, diminui. Vou botar 4. Ele aumentou mais aqui. Vou botar apenas 1. Ok, aí você pode ir personalizando. Tem menos 20, ele ficou bem apertadinho aqui. Menos 10, acho que tá legal. Aí, do jeito que você achar melhor. O segundo item, define a borda de 2 pixels de espessura com a cor cinza, que é uma bordinha que tem aqui. Pode aumentar também, sem problema. Vou aumentar para 4, ó, ele aumentou aqui. E a cor? A cor é esse comando, ó, esse parâmetro que está aqui, esse código de números. O que significa isso? É o código da cor em hexadecimal, que eu também vou deixar o link aí abaixo para você, que é esse link de HTML Colors, né? E aí você escolhe a cor que você quer. Digamos, eu vou pegar aqui um verde. Vou pegar um verde, copia esse hex, né, que é o código hexadecimal, não os outros, é esse aqui o primeiro. Vamos colocar lá no lugar da cor que está, né? Que aqui está escrito cor cinza, que é a cor que está. Aí eu vou substituir somente isso aqui, ó. E pronto, ele já passou por uma cor verde. Olha que legal, ele já passou a ficar verde, na cor que você quiser. Você pode pegar qualquer cor. Ah, vamos pegar uma cor preta. Então a gente pega uma cor preta aqui. Exatamente assim que você vai fazer em todas as personalizações. Estava cinza, passei para verde, agora vou passar para preto. E você pode botar qualquer cor. A borda, estamos no tamanho 4. Se botar 8, ó, vai ficar maior. Se botar 1, vai ficar mais sutil. E aí você vai fazendo a personalização. Borda de raios é arredondar os cantos do campo. Tá 10, né? Tá meio arredondado. Se eu tirar e botar 0, olha o que vai acontecer. Vai ficar sem arredondamento nenhum. Se voltar para 20 ou para 30, ele vai ficar mais arredondado. 20, intermediário, 10, menos. É assim que você personaliza o redondo, né? Eu deixei até para você entender exatamente para que serve cada parâmetro. Essas dicas e orientações aqui, que vai ficar bem mais fácil de você entender. Agora, o Box Shadow. O que é o Box Shadow? Define uma sombra, nesse caso, não visível ao redor do campo. Então, uma sombra aqui, que você pode colocar. Tá escrito não visível porque tá 0. Então, se você colocar 10 aqui, ó, 10... Vou botar 10, ó. Aí ele já ficou aqui no canto direito, porque eu botei apenas num deles. Vou botar em todos, 10,
10 e 10, ou qualquer outro número. Aí ele botou uma borda aqui, ficou meio esquisito, porque eu já zerei demais. Se eu botar apenas um, já vai ficar mais suave. Depende também da cor que você estiver colocando. Vou botar apenas um aqui na sombra, aí já não vai ficar tão ruim, né? Dá uma sombra por branco. Por que branco? Porque é essa cor que tá aqui. Novamente, você pode pegar outra cor lá e tá colocando aqui. Pega a cor, copia, cola, pronto. Tudo onde está esse logo da velha e depois o número, significa o código da cor. Você pega lá e coloca aqui. Só isso. Agora, background white. Aqui tá escrito mesmo a cor white. White é branco. Se eu tirar, vamos botar aqui yellow, que é em inglês, né? As cores em inglês. A gente pode colocar aqui yellow. Yellow. E aí, o que vai acontecer? Ele vai ficar amarelo. Ficou amarelo aqui. Então, black. Aí ele vai ficar preto, que é as cores em inglês. Ficou. Ah, eu vou voltar para white. Então, vamos colocar aqui white. Pronto, aí ele voltou para a cor branca. E assim você vai fazendo. Agora, 100%. O campo ocupa 100% da largura do seu container. Se aumentar mais de 100%, o que, que vai acontecer? Vamos botar 130. Ele está ultrapassando mais o container. Ficou maior, então deixa em 100% mesmo. Só para você saber para que serve isso. Agora, right, define a altura do campo. Está em 50, vamos botar 150. Ele aumentou, ficou muito grande. Deixar em 50 que está o tamanho ideal. Mas você pode aumentar, pode diminuir, digamos 40... 60, ele aumenta mais um pouquinho e assim você vai personalizando o estilo que você gostar. Font size 16, font size é o que está aqui dentro, seu nome. Então, define o tamanho da fonte dentro do campo. Estamos em 16, vou colocar 24 para você observar. Olha a diferença que deu, aumentou mais aqui o tamanho do que está lá dentro, né? Seu nome ficou maior. Agora aqui embaixo, faz com que as mudanças na cor da borda e na sombra sejam suaves. Essa transição aqui, a mudança na cor da borda e da sombra, que é aqui, né? A suavidade, né? Você pode mexer ou deixar assim do jeito que está, tá todas as orientações. Estira quando o campo está em foco. Nesse momento, quando a pessoa clica, que ele dá um foco aqui, ó. Faz uma sombra específica no campo que a pessoa está selecionando. Então, é isso, é o foco. Você também pode alterar a cor, que está nessa cor rosa, porque é o parâmetro aqui, ó. Então, a borda muda para uma cor rosa. Se quiser botar preto, bota a tonalidade de preto da mesma maneira. Você pega aqui, copia, cola e vai colocar lá. Agora a gente terminou as personalizações aqui, ó, as personalizações dos campos do formulário. Essas personalizações aqui dos campos. Agora nós vamos vir para as personalizações do botão. Exatamente, agora é o botão que a gente está falando. Estilo do botão de ação. Você pode até dar um espaço para saber melhor as diferenças aqui. Pode passar. O botão está 100% também. Se eu aumentar, o que, que vai acontecer, ó? Ele vai passar, ou ele vai diminuir, se botar 80, 90, e vai ficar menor. Isso é a personalização do botão. Geralmente a gente coloca em 100% mesmo. O background color, tá aqui a cor rosa, também você pode alterar, que é a cor que tá aí. Ah, eu vou botar um verde, então como é que a gente faz botar um verde? Vou pegar aqui a cor verde, e vou selecionar, copiar. Pronto, agora a gente pode colocar aqui uma cor verde, tirar o rosa que estava, para uma cor verde. Ok, ele já ficou verde, ó. E quando clica o mouse, ele fica rosa. Por quê? Porque a outra personalização, a de baixo, que é quando a pessoa clica, quando o mouse está sobre o botão. Aí ele faz esse over, né? Perfeito. Agora define a cor do texto como branca. Que é a cor do texto como branca? É essa cor aqui, ó. Quero me inscrever. Tá branco, também você pode trocar. Pede, adiciona um espaçamento interno de 15 pixels. Vou aumentar para você ver, ó. 20. Vou botar 20, ele ficou maior. Se eu botar 10, o que vai acontecer? Ele vai ficar menorzinho. Espaçamento aqui interno. Agora, margem de 30, vamos aumentar para 50. Ele aumentou o espaçamento. Se eu botar 60, maior ficou. Vou botar 10, ficou praticamente colado. 20, já está um pouco mais passado. 30, ok. Então, você vai colocando aí o espaçamento que preferir. O border, essa borda aqui que está ao redor dele. Ó. A borda também está na espessura de 2 pixels, mas você pode botar 4, pode botar a cor que preferir. Vou botar 6, vai ficar maior. Assim você vai personalizando o estilo que preferir. Body raios, arredonda os cantos. Também aqui está arredondado, está 10, para padronizar com em cima. Vai se tirar esse body raios e vai ficar sem arredondar, né? Ou se botar 20, ele vai ficar mais arredondado. E assim você vai personalizando. Botei 60, arredondou bastante. Botei 80. Enfim, aí você personaliza no arredondamento que você quiser. Aqui, point, pode deixar. Muda o cursor para uma mãozinha ou passar sobre o mouse, ó. Ele muda aqui o cursor para uma mãozinha. Faz esse efeito, ok? Font size. Define o tamanho da fonte dentro do botão. Então, o tamanho da fonte está 22. Vou alterar para 42. Ó, ele ficou maior. Deixa 22 mesmo. Ok? Pronto, aí você pode alterar de acordo com o tamanho da sua página, enfim, personaliza aqui tudo o que quiser. Background color, transição também, transição dos efeitos aqui, ó, essa transição que acontece, tá aqui em frações de segundos, faz com que as mudanças na cor de fundo, na borda sejam suaves, essas mudanças aqui, ó, que acontece,
mudança suave, se mexer vai demorar um pouco mais. Estilo quando o mouse está sobre o botão. Agora é o estilo quando o mouse está em cima do botão. É esse estilo aqui, ó. O estilo do rosa que está ali em cima. A gente pode alterar também, ó. Background, muda a cor de fundo para um tom mais escuro de rosa, porque estava um tom mais claro e aqui ficou um tom mais escuro. Essas são as orientações com base na cor que estava. Mas assim fica, vai ficar rosa aqui. Aí vai ficar a cor que você quiser. Inclusive, pode tirar esse parâmetro aqui que não vai afetar nada. Se você tirar aqui, não afeta nada. É apenas você saber do que se trata cada um dos parâmetros. Você entender o que está mexendo ali no código. Então, mais fácil que isso, impossível. O write, mantém a cor do texto como branca. E aí, se quiser botar black, pode botar black. Ó. Vamos botar black, que ele vai ficar na cor preta. Quando passar o mouse, ele escureceu. Ó. Quando passar o mouse, que nós estamos no over. Então, passou o mouse, ele escureceu. Eu coloquei aqui black. Vamos voltar para write. Também você pode vir, pegar uma cor e colocar via hexadecimal. Coloquei aqui azul, por exemplo. Aí ele ficou azul. Então pode ser assim, ou escrito mesmo. Estava escrito write, mas pode ser via código que também dá certo, ok? Então, sem problema nenhum. Agora, estilo quando o botão está em foco. Por exemplo, quando clicado, quando a pessoa clica aqui, ó. Quando a pessoa clica, o que vai acontecer? Remove o contorno padrão do navegador e adiciona uma sombra rosa ao redor do botão. Então, ele pode adicionar uma sombra aqui, ó. Uma leve sombrinha rosa ao redor do botão. Que ela clicou aqui, ó. A pessoa clicou, observa que ele gerou uma sombrinha bem de leve aqui no cantinho rosa. Também pode aumentar essa sombra, se quiser. Tá aqui, box shadow, tem um leve efeito de sombra. Pode mexer, mas não recomendo mexer muito. Caso você não queira essa opção, é só apagar. Não quiser isso, foco. Só você apagar também, pode tirar alguma informação ou até adicionar mais códigos. Então, dessa maneira, já vai estar pronto para funcionar o nosso formulário. E agora que vamos fazer o teste, foi criada uma nova lista lá no Mailbox, coloquei aqui. Agora eu vou simplesmente fazer o seguinte: atualizar. Para quê? Para ele entrar em vigor essas mudanças que a gente acabou de fazer. Ao final do seu link, que vai estar o domínio, o subdomínio, a página, ao final do link, preste atenção, ao final do link, onde tem um barra, vai colar uns parâmetros específicos. Eu vou até te mostrar aqui num bloco de notas, para você entender melhor como é que se faz esses parâmetros. Num bloco de notas, vou mostrar como é que funciona. Aqui está a sua URL, HTTPS, o domínio, pronto. Aqui é apenas um exemplo, não se preocupa com isso. A partir do barra é que você vai colocar os parâmetros. Então, ó, ponto de interrogação, começa assim, ponto de interrogação, o theme source igual. Aqui você coloca o que quiser, depois do igual, coloca o que quer, tudo junto. Aqui, não recomendo colocar ponto de interrogação, cedilha, algum caractere especial. Apenas o termo mesmo que você quer rastrear. Vai ligando os outros parâmetros através do e-comercial. Então, e-comercial, theme medium, e aqui continua. Então, os parâmetros que você colocou dentro do mailbox, também no código ali do formulário, que esse é o theme source, o theme medium, todos esses vão ficar na URL ligados através do e-comercial. Mas, claro, você não precisa usar todos. Se não quiser, você pode parar em determinado ponto. Não precisa preencher todos esses parâmetros. E também nem precisa necessariamente ser esse termo, theme source. Pode ser o TM underline origem, o TM underline media fonte, enfim, o que você quiser aqui. Mas se você for mudar, tem que mudar lá dentro da lista. Aqui você vai fazer diferente, não vai colocar o theme source, vai colocar o theme origem, por exemplo. E dentro do código você vai colocar o mesmo nome em todos os lugares, na URL também. Precisa pegar o mesmo nome aqui no formulário, no código e na URL para que funcione corretamente. Só esse o detalhe que você precisa se preocupar, e mais nada. Dessa maneira que está aqui, eu posso alterar, vou botar aqui source e vou escrever Google em espaço ads, que é a Google Ads, né? Vou colocar até minúsculo. O theme medium, vou escrever tráfego pago. Agora aqui, campanha, lançamento junho, digamos, lançamento junho. O theme terms, aí quando você vai fazer campanhas do Google, esse parâmetro consegue puxar o termo de busca lá do Google, né? Mas se não é o caso, nem precisa se preocupar com isso. Para o Google puxar automaticamente qual foi o termo de busca que gerou aquele lead, aqui no lugar de uma palavra, tem que colocar assim, ó, keyword entre chaves. Para quê? Para ele puxar a palavra-chave. Keyword em inglês é palavra-chave. Então, qual palavra-chave acionou aquele anúncio e gerou o lead? Aí você colocaria dessa maneira. Depois do theme contém, que é o conteúdo, aí escreve o que quiser. Por exemplo, o vídeo ads. Agora copia, e aí eu vou abrir aqui, mas digamos que a pessoa clicou lá no anúncio. Pronto, vou abrir aqui a página. É exatamente igual, mas os parâmetros que tá na URL aqui, ó, esses parâmetros que estão, o que acontece? Ele já tá pulsando automático, né? Tá preenchendo aqui os parâmetros automaticamente. Eu vou colocar agora as informações, o lead, a pessoa que chegou na página, só vai ver esses campos aqui, mas na URL já tá puxando os outros dados que foram inseridos. Agora vou preencher aqui nome, e-mail, telefone, quero me inscrever. Do sistema vai direcionar para a próxima página e vamos ver aqui na lista agora o inscrito que já chegou. Chegou, carreguei aqui. Vamos em atualizar e agora
pronto, todas as informações. Não chegou aqui keyword, porque não foi um anúncio de Google, né? Então chegou só keyword. Agora o resto chegou certinho: Google Ads, tráfego pago, lançamento Zunho, que é o que estava lá na URL, vídeo ads. Aí conforme seus leads vão entrando aqui na lista, digamos que você quer ver quantos chegaram do Google. Como é que você vai fazer isso? Vamos em filtro avançado, condição aqui do filtro, e aí todos os campos vão pegar exatamente a origem, né? Que tem vários campos aqui, ele vai ter todos. Vou pegar o UTM Source, que é da origem. E aí vou pesquisar Google Ads, que é o que a gente colocou. Aí vai encontrar, ó, apareceu esse mesmo, porque é o que está do Google. Aí digamos que tem outros que são do Facebook. Aí nos outros vai ter Facebook Ads. E aqui vai dar nada, não vai aparecer ninguém, porque não tem ninguém que veio do Facebook, só tem eu na lista mesmo. E depois que você faz, o que acontece? Se quiser transferir para uma outra lista separada, você pode fazer, fazer o que quiser aqui, ó, selecionou os contatos, vai mostrar a quantidade, no caso só tem um, aí você vai ver, ó, do Google chegaram tantos, e nessa setinha aqui para baixo, você pode até exportar selecionados, pode adicionar uma tag, digamos aqui, você quer colocar uma marcação interna no sistema, você pode colocar uma tag, apesar de já estar, né, com a informação do campo, mas você pode botar uma marcação nele, uma tag, pode fazer o que quiser, até mover de lista, copiar, excluir, usar esses filtros para suas estratégias. Inclusive, na hora de enviar e-mails ou mensagens instantâneas, também serve esse filtro. Você pode enviar um e-mail somente para quem veio do Google, somente para quem veio do Facebook. É possível fazer um direcionamento de mensagens só de acordo com a origem que aquele lead veio. Então, você vem aqui, ó, em criar um novo e-mail, seleciona um regular podcast e todos os outros formatos também. Se você não conhece como utilizar aqui as estratégias de campanha de e-mail marketing, acompanhe o vídeo abaixo na descrição, tudo sobre e-mail marketing, configurações, tipo de campanha, né? Mas eu vou te mostrar aqui rapidamente para você entender o que é possível fazer com essa informação. Então tem lá, filtro de segmento, que é o filtro avançado, vamos novamente aqui em todos os campos, e aí você pode aplicar esse filtro, então só vai estar enviando o e-mail para quem veio exatamente lá do Google Ads, e aí você coloca aqui Google Ads, esse filtro vai estar aqui, e aí você prossegue, seleciona a lista de e-mail também, então leads elemento, prossegue, vai escrever a mensagem, programar o disparo. Nessa lista tem pessoas que vieram do Facebook, e outros que vieram do Google Ads, do orgânico, de várias fontes, e isso vai estar enviando um e-mail somente para quem veio do Google Ads, e assim vai, você pode fazer filtros de várias maneiras, de acordo com essa informação. Por isso que é muito poderoso você saber a origem de onde vem os seus leads para direcionar campanhas mais assertivas. Isso você vai poder fazer aí no seu negócio, em negócios de clientes, enfim. Então espero que esse vídeo realmente tenha te ajudado bastante. Deixa seu comentário, anotou a senha? Se anotou a senha que eu falei ao longo do vídeo, você vai ter acesso ao arquivo ou documento com esse código para ficar muito mais fácil você implementar aí no seu negócio. Caso não tenha acesso à plataforma Leaderall, aqui na descrição do vídeo vai estar um link para você poder inclusive experimentar gratuitamente por um período aí de quase metade de um mês. Você vai poder usar as ferramentas, também os planos com desconto especial vai estar aqui abaixo desse vídeo. Pronto, agora você já sabe como fazer automação de e-mail marketing com WordPress, mais UTM, personalização de formulário. Agora é mão na massa que vai dar tudo certo aí para você. Desejo um forte abraço, muito sucesso nos seus negócios e como sempre te vejo, te encontro no próximo vídeo. Até lá!